Salve galera, bom dia. Aí, hoje é dia de manutenção na Export. Vamos trocar aqui hoje o tensorzinho da corrente lá, ó. Acender a luz aqui pra vocês verem lá. Vamos trocar aquele carinha ali, ó. Já tô tirando ele lá embaixo, ó. Olha lá, já soltei ele ali. Vamos trocar, que esse carro aqui de manhã cedo tá dando um barulho. A primeira partida, quando você liga ele dá aquele barulho de bateção, sabe? Tá de manhã cedo. Aí carrega o acionador de óleo, ele para, volta ao normal, fica quietinho. Já comprei a peça nova aqui, ó. Comprei a peça nova aí. E hoje, ó. Paguei R$90, ó. O cara fez R$90 pra mim. Vamos mandar bala essa bichona aqui. Vou tirar ali. Já volto com vocês aí. Aí galera, tirei ele lá. Vou acender a luz de novo aqui. Com uma mão só pra filmar. Eu tô de luva aqui, tá difícil de mexer no telefone. E ó, tirei a pecinha velha. Vou meter a nova aqui no negócio aqui agora. Vou abrir esse bichão aqui. Vou usar o pé pra ajudar aqui. Aí ó, pecinha nova, pecinha velha, igualzinha, sem choro nem vela. Vou bichona no lugar lá agora. Vou tentar abrir isso aqui com a mão só, é complicado. Aqui ó, meti uma quinta marcha no carro lá. Empurrei o carro pra frente e já puxei o freio de mão. Daí a corrente fica mais folgada lá, entendeu? Agora vamos ver aqui o que vai. Ó, bem mais resistente que a outra. Você vem aqui atrás, aqui ó, lá embaixo lá. Se dá pra filmar pra vocês lá. Olha lá, ó, o buraquinho dele lá. Vem com a bichinha lá. Mexe pra dentro. E dá-lhe rosco, a gente tem rosca, hein? Ó, eu tirei na mão, não fiz nem força. Se consigo filmar e colocou. Eu acho que a tampa do óleo caiu no chão lá. Ó, tem bronca aqui, ó. Acabar de colocar ele. Vem com a chavinha aqui. Encostou lá, ó. Não precisa apertar muito. Tem gente que aperta até sair leite. Não vejo necessidade. Isso aqui é só um tensor, gente. Ele não tem como dar vazamento, porque ele tem um anelzinho aqui, ó. Anelzinho de cobre aqui, ó. Igual o bujão do óleo, cara. Não tem necessidade de apertar, velho. Beleza? Deixa eu tentar catar a tampa do óleo ali de novo pra me tampar aqui. Aí, galera. Já montei lá. Vou dar a chave do bicho aqui agora. Zerado. Valeu, galera. Vou pegar o quê? Eu dei a primeira partida ali antes de começar a filmar. Ele bateu, o tucho carregou de óleo
Zerou. Ficou filé. Aí quem tiver com esse problema aí, ó, só trocar o bichão, hein? Se ele estiver fazendo barulho só na primeira partida, você trocando isso aí, ele já resolve, entendeu? Trocando esse acionador aqui, ó, ele já resolve. Caso vocês estiver fazendo barulho com ele funcionando já, com o uso normal aí já é problema da corrente, né? Aí tem que trocar o kit completo, a corrente, os guias. Eu não sei se troca as engrenagens também. Beleza? Isso aí, galera. Fica assim. Um abraço a todos aí. E bora pra Campos, hein? Dia 22 ou 29? 22, né? Dia 22. Jordão é nóis.